Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos aqui no canal, gratidão pela sua companhia. E aí, como vocês estão? Vocês estão bem? Eu estou bem, graças a Deus. Vamos falar aí, né, gente, das polêmicas da família Camargo. Tem muitas revelações, gente, muitas revelações mesmo. E antes de eu começar a falar sobre o assunto, eu quero pedir para você que não é inscrito aqui no canal, já se inscreve, deixa aquele super like e vem somar com a gente. Pessoal, veio coisas bombas aí para Vanessa Camargo, para Zilu Camargo e para Camila Camargo, gente. Será uma maldição aí na família Camargo? Mais uma separação, minha gente. Mais uma separação a sensitiva aí, tá? Fez uma revelação bomba aonde ela diz o seguinte: que até o final do ano terá mais uma separação aí na família Camargo, gente. Será Camila que vai separar? Ou será quem vai ser dessa vez? Gente, também ela falou sobre a Vanessa não levar adiante aí com o dado, Dona Bela. Ela, se ela pudesse, ela falaria com a Vanessa, mas quem tem que escolher seus caminhos é a própria Vanessa. E ela vê também que a Vanessa, gente, vai ter uma filha mulher, vai vir uma filha mulher aí nos Camargo. Vamos conferir tudo isso aqui, gente. Eu quero que vocês vejam aí tudo que a sensitiva Érica Dias revela. E ela pede mais para a Zilu se cuidar. A Zilu, gente, não está bem, né? A Zilu, na verdade, eu vou falar um pouco dos problemas que anda acontecendo aí na saúde de Zilu, gente. São problemas crônicos, né? Tipo, ela fica muito preocupada aqui com as filhas aqui no Brasil. É muita coisa acontecendo. E olha lá que tem muita coisa que a gente não sabe ainda. E isso acaba adoecendo aí a Zilu, que não pode estar aqui no Brasil, não pode estar aqui está aqui no Brasil, né, gente, presente para poder ajudar de alguma maneira. Só que também ela sair de lá para vir para cá para ter que enfrentar a carona da Graciela, que também é duro, né, gente? Não é fácil, não. Então, vamos ver aí, vamos conferir tudo, né, que a sensitiva Érica Dias revelou sobre Vanessa, Camila e Zilu. Gente, vamos conferir juntos aí tudo que ela disse. Confesso, gente, que eu me arrepiei. A gente tem que fazer uma egrégora de orações aí para vocês que gostam dos Camargo. Bora lá. Bom, primeiro eu vou falar sobre o espiritual dele, tá? É um espiritual teimoso, é um espiritual que se enrosca em várias situações complicadas. É um espiritual que mostra um espiritual muito difícil de lidar. Porém, nunca foi feliz, nunca foi feliz. O Dado, Dolabella, ele já passou por três reencarnações, tá? Ou seja, só que o que que acontece? O lado espiritual dele não se adaptou a uma doutrina espírita, uma doutrina para doutrinar o espiritual da pessoa, deixar o espiritual da pessoa melhor, deixar o espiritual da pessoa mais brando, um espiritual mais comunicativo e um espiritual mais assim, verdadeiro, tá? Ele não conseguiu. O que que mostra aqui para mim? Se, tá? A Vanessa Camargo voltar com o Dado, ela vai ter muita complicação, muitos desentendimentos. Mostra ela numa clínica com ele, a Vanessa, tá? E mostra também algo ruim na vida dela. Algo ruim. Se ela voltar, tá? Com ele, tá? Que vocês vão saber nos próximos dias, né?
a decisão é dela, né? Não é minha chegar nela e falar, não, eu não tenho esse poder, né? Ela tem o seu livre-arbítrio de querer e não querer. Que vocês vão saber nos próximos dias, né? A decisão é dela, né? Não é minha chegar nela e falar, não, eu não tenho esse poder, né? Ela tem o seu livre-arbítrio de querer e não querer, de ir e vir, né? O que é bom e o que é ruim para ela. Mostra aqui ela sendo uma mãe de uma menina, porém, se ela voltar com o dado, vai ter muitas complicações, muitas coisas negativas, muitas forças negativas. E na família dela, mostra também mais uma separação, tá? Mais uma separação chegando aí. Até o final do ano, mostra mais uma separação na família Camargo, tá? Sobre a Zilu. Pra Zilu se cuidar. Pra Zilu se cuidar. Veio agora pra mim aqui. Pra Zilu se cuidar. Ela anda muito doente, carnal. Muito doente também, espiritual. Zilu, se cuide. Espiritualmente. Se cuide no carnal.